Esse é um outro lado do parque da ExpoSol aqui em Soledade. E como a gente pode ver, é um local muito bonito, né? E serve para múltiplas finalidades, né? Seja uma feira como a ExpoSol, seja para outro tipo de evento, né? Como rodeio. Depois a gente vai caminhar ali atrás e tem um parque de rodeios ali atrás. É um local realmente muito bonito. Acho que é um dos parques mais bonitos do Rio Grande do Sul, se não o mais bonito, pelo menos que eu conheço. E aí, pessoal? Essa é a segunda parte do vídeo, então, caminhando na ExpoSol aqui em Soledade. Como se vê, o dia tá muito bonito, né? E hoje é o encerramento da ExpoSol. Eu tinha vindo no primeiro dia e hoje tá mais tranquilo, tem menos movimento. Embora o parque seja muito grande, as pessoas se dispersam, né? Então fica legal porque não há aquela aglomeração. E hoje eu vou mostrar alguns pavilhões que eu não mostrei naquele dia. Eu mesmo nem tinha visitado. Então retornei hoje para rever com mais calma, com mais tempo também, né? E tá muito bonito o dia, muito para caminhar. E a entrada aqui no parque é gratuita, né? Só você paga R$25 para estacionar o carro aqui dentro. Senão você estaciona lá fora também, é tranquilo. Esse então o Museu da Pedra e Mineralogia Egisto Dal Santo. Egisto foi o precursor, aquele que começou a fabricação dos artefatos que possibilitam a esculpir as pedras, né?
Egisto Dal Santo. E nós estamos na 21ª Expo Sol e não na 20ª, como eu havia dito anteriormente. Nessa parte de baixo aqui nós temos o pavilhão 5, que é do artesanato, e ali nós temos o pavilhão da agricultura familiar. Vamos entrar ali e dar uma olhadinha. Quatro e cinco. Três, quatro e lá cinco até lá.